Boa noite, galera. Só terminando de configurar o áudio aqui. Vocês puderem falar se estão me ouvindo bem, se está baixo, se está alto, como que tá. Acho que tá tudo certo, mas talvez dê para dar um ganho, porque o último Reels que eu fiz o áudio ficou meio, meio estourado. Tava com um ganho muito elevado, aí dei uma reduzida. Salve, Denis, Maria, Diel, Wellington. Salve Ô, grande presença, galera. Bora para mais uma. Pedro tá aí também, show de bola. Dá para aumentar um pouco, tá me ouvindo bem? Vamos dar uma aumentadinha aí. puxar isso aqui para lateral. Testando o som. Teste de áudio. Um, dois, três. Tá top o áudio, então vamos embora, Show de bola. Beleza, então tá um pouco baixo meu Eduardo eu já liguei um ganho bom aqui cara Vou colocar mais 4 dBs tá longe de estourar mas agora a gente já tá, dá dá para ver pelo gráfico aqui que tá batendo um ganho bem bem relevante então acho que não dá para subir muito mais não estou de fone áudio tá baixo Aumenta mais, vou aumentar um pouco mais então, vai Testando o som. Teste de áudio. Vamos que vamos então, galera. O áudio tá top? É isso aí. Então beleza. Tá. Deixa eu ver se estão vendo a minha tela por completa, tipo esse risco, esse X aqui vocês estão conseguindo ver também? Boa noite, boa noite, galera. Só confirma se vocês estão conseguindo ver o desenho aqui de lápis. Tá top. O mercado deixa a gente meio surdo mesmo, velho. Dei uma leve abaixadinha, porque eu acho que eu aumentei bastante. Tem um bom delay na live agora, tô vendo aqui, tá demorando para para vir as mensagens. Então acho que eu dei ganho em cima de ganho. Vamos lá, galera. Eu tô falando baixo, logo que eu começar a desenrolar aqui, já vou fluir mais, vou falar mais alto também. Então tá chegando bastante gente nova, não só na nossa comunidade, como também no meu perfil e aqui no YouTube, tem muita gente também conhecendo o canal. Então achei bem pertinente trazer uma live completa aí sobre o que é inner trading, que a gente vai falar sobre várias ramificações para entender de uma vez por todas o que é ICT, qual a diferença de CT para SMC, quem criou o ICT, será que tem alguma coisa a ver com Apple? Enfim, vamos dar essa alinhada. Logicamente também vou conversar sobre um setup operacional com vocês, que muitos querem só ir para a parte da execução, mas eu tenho certeza que essa aula vai interessar muita gente, inclusive é, seguidores antigos meus também vão gostar, porque essas são dúvidas muito pertinentes e são coisas que a gente não encontra em aulas. Na verdade, lógico, tem coisas aqui que a gente vai encontrar em aulas, mas não vai ser uma aula direcionada para isso. Então vai dar para esclarecer bastante coisa aí. Lembrando, qualquer dúvida vocês podem mandar no chat, vai ficar gravado, creio que sim, creio que sim, não vai ficar gravado, sim, vou deixar aí disponível para vocês. Peço que participem do ao vivo para conseguir ter a, a dinâmica, inclusive aproveitar. Que já ia esquecer, já deixa o like aí para fortalecer, galera, para dar uma pampada a mais na live. E vamos que vamos, conforme surgir dúvidas, vamos andando no chat, se, enfim, vamos nos comunicando aí. Vai ter várias... Vamos, bom, vamos falar sobre vários assuntos aí, tá galera? Então eu fiz um mapa mental, é a primeira aula que eu faço nesse formato, simplesmente para me lembrar dos pontos e ir abordando com vocês. Tirando esse Chrome, que era só para eu abrir alguns arquivos que eu vou querer mostrar para vocês online. Então, vamos que vamos, galera. Lembrando, já deixa o like e bora. Então, Michael J. Huddleston, esse camarada aqui é o criador do que a gente do que nós entendemos hoje por Smart Money Concepts. O Michael J. Huddleston é o winner Circle trader e entendam que ele opera Smart Money Concepts. A gente sempre separa ICT de SMC e a gente já vai falar a respeito disso, mas vocês têm que entender que ICT opera SMC. A gente simplesmente dá uma modificada aqui, quer dizer, a gente simplesmente separa isso e fala: não, o cara lá opera ICT, o cara lá opera SMC, porque o SMC ficou, entre aspas, no hype, tá na boca do povo, tá na boca de todo mundo e ele sofre muitas modificações de mentor para mentor, o cara aprendeu com o Michael, ensinou para um aluno. Agora tá o aluno do cara que aprendeu com o Michael já ensinando outras pessoas. Começa a virar uma mistura, aí tem o cara lá que já usava tal teoria de mercado. Usava o ICOF, o cara operava o ICOF e começou a usar o ICT junto. Cara, não, ICT não tem nada a ver com o ICOF. eu sei que é parecido, eu sei que o ICOF tem todo aquele esquema de acumular, manipular e distribuir, eu sei que isso aqui é um AMD ali do, do ICT mas cara a, a diferença no operacional é gigante a diferença na leitura do preço é gigante inclusive mesmo operadores de Wyckoff hoje em dia a massiva maioria deles utilizam o smart money para execução se posicionam ali no order block após o spring aguardam um choque então só nessa ideia que eu estou falando aqui com vocês vocês já conseguem entender o porquê que tem tanta mistura e o porquê que hoje a gente tem que separar ah não o cara lá opera ICT o cara lá opera SMC tem muita variedade, e inclusive vale mencionar o Smart Money, o SMC, vai ter cara que opera de tal forma, vai ter cara que opera de outra forma, enfim. Do o ICT é uma coisa, o ICT é X, do SMC saem várias ramificações, porque cada um interpreta de alguma forma, dá alguma misturada e, e fala que opera Smart Money. Realmente, o cara utiliza o rastro ali do Smart Money. Ele opera baseado em conceito de Smart Money, mas o, o Bruto. O que a gente entende por smart money, nós operadores, é o ICT. Inclusive é um negócio muito denso, cheio de nuances. Eu não vou me estender muito porque a gente já vai falar sobre isso. Então, cara, o Michael Huddleston tem mais de 30 anos de mercado. Então só aí a gente já sabe uma baita bagagem que ele traz consigo. Pô, mais de 30 anos de mercado, não é um cara que aprendeu day trade e foi lá ensinar trinta 30 anos de mercado. Imagina quanto loss que esse cara já não tomou, imagina quanta sazonalidade ele já não passou, quantos altos e baixos ele já não viveu no mercado. E é lógico, não foi esses 30 anos que ele foi lucrativo longe disso. Eu não lembro quantos anos que ele demorou para começar a ser lucrativo e com certeza foi mais de 5 anos. Até porque depois ele começou a decodificar o, o algoritmo, como a gente diz, e nesses 30 anos ele não operou ICT desde o começo. Ele começou estudando com um camarada, que a gente já vai falar a respeito, e foi incorporando suas análises. Ele já operou análise técnica, ele já estudou o ele já estudou tudo isso que nós conhecemos. Inclusive, uma citação dele clássica é que o, o, esse negócio do algoritmo, esse negócio de manipulação, foi implementado depois do trading eletrônico. Então a gente sabe que antigamente tinha o um negócio de trade de balcão, tinha galera lá, pô, quem que nunca assistiu um Lobo de Wall Street? Tem aquele negócio lá do cara ligar, o outro acionar a ordem, aquela gritaria, confusão, aquilo lá é antes do trading eletrônico. O que nós fazemos hoje, negociando pelo computador, tablet, celular e tudo mais, já é o trading eletrônico. E é após isso que começam a entrar essas manipulações também alinhadas ao tempo que nós conhecemos. Deixa só organizar o um negócio aqui, galera. Ver se está tudo certo o áudio. Está legal. Vamos lá, não esquece de deixar o like aí, galera. Então, o Michael também já foi um operador institucional. Ele já operou dentro de instituições, isso aí também agrega muito na sua bagagem. Após isso, ele teve o um foco em decodificar o algoritmo. Lembrando que não tem nada que garanta a nós que existe um algoritmo conduzindo os mercados. Mas quem opera ICT e utiliza as mesmas referências, eu não estou falando de um clássico setup 2022. Quem realmente opera ICT de forma avançada, não, sabe que não tem como negar. Ontem eu dei uma aula com a comunidade Smart Money Lab, minha comunidade. Ali no final da aula a gente falou 5, 10 minutinhos sobre um negócio no Bitcoin que é um negócio que a gente nem sabe quem é o formador de, de mercado de criptomoedas, não sabemos quem são os formadores de mercado basicamente. E mesmo lá no Bitcoin a gente consegue achar uma precisão do algoritmo que é simplesmente impossível de negar, não tem. Inclusive não sei se tem alguém que estava na aula aí ontem na Smart Money Lab, mas vai poder confirmar isso. Quando o cara começa a entender, a ver as assinaturas, não tem como negar. E ele é um cara que tem transtorno obsessivo compulsivo. Então, imagina um cara bitoladão ali no computador horas por dias, dias da semana, vivendo o mercado, respirando o mercado. Então, ele conseguiu trazer muito aí para nós com essa personalidade. Inclusive quem acompanha o ICT sabe que ele é malucão. Do nada ele começa a ficar revoltado, daí tava ensinando um negócio e já tá xingando não sei quem, daí do nada já respira, volta ao normal. Então não é um cara 100%, todo mundo já percebeu isso. E, sinceramente, é na loucura que os caras. Quem é fora da curva, normalmente tende a ter um certo grau de loucura ali. E as pessoas mais inteligentes tendem a ser assim. Não sei porquê, mas o cara tem que sair da. Do, do, do... Esqueci a palavra, mas enfim, ele é fora da, da curva, né? Aí a galera tá ali, bruxaria. Eu, Mari também, aula de ontem. Show de bola. Michael tem autismo, né? Cara, autismo, não tenho certeza. Já ouvi ele falar várias vezes que tem esse transtorno obsessivo-compulsivo aí, mas autismo, para ser sincero, não sei te dizer, cara. Não sei te dizer. O então, Michael tem uma filosofia que baseia em liquidez de mercados. Então, a gente sabe que para alguém comprar, outra pessoa tem que vender. Instituições precisam de liquidez. Isso vem desde o Wyckoff, vem desde antes do trading eletrônico. Já haviam manipulações. Entenda que tem manipulações por meio de tempo, que a gente entende que o algoritmo já está codificado para fazer, já está codificado para correr atrás do stop, ou já entende que os operadores tendem a ter certa psicologia, ele vai lá contrário, e também temos intervenções manual que diz que é realmente as instituições irem lá e manipularem o preço. O que dá uma margem boa para ter essas manipulações manuais, eventos, notícias de impacto. Vamos ver aqui, o cara é doido mesmo. Wagner também é meio louco, é verdade. <laughs> então vamos lá, galera. É, o Michael tem, é, foi inspirado. Michael sempre foi um estudante, sempre não, mas do seu início ele foi um estudante de Larry Williams. Larry Williams, um cara aí que tem uma baita bagagem de mercado. Ele foi um dos top traders de antigamente. Já tem um negócio dele lá do, da Robin's Cup, daquele negócio que o torneio com está participando hoje. Não, agora não sei exatamente os valores, mas o Larry, Larry, Larry Williams, tão difícil de pronunciar, bateu mais de mil por cento anual nas suas conduções. Eu sei que ele tem um livro. Já vamos falar sobre o livro. Vamos puxar aqui. Acabou repetindo. Então, desde o Larry Williams, a gente já consegue ver. Referências de open, low, high and close. Open, high, low and close, o clássico aí Power of Three. Quem, quem conhece meu canal e não caiu hoje já viu falando a respeito. Então, isso aqui já estava presente lá no Larry Williams. Então, tem coisas, muitas inspirações aí do ICT já vem de Larry Williams. Não me entendam errado, ele, o Larry opera com indicador, opera média móvel, ele não operava igual ao institucional mas ele tinha muitas referências extremamente inteligentes, inclusive tem coisa, por exemplo, uma turtle soup, turtle soup vem do Larry Williams, e o ICT fala isso. É lógico que depois o ICT veio e deu ali o, o toque dele. Foi diferente a, a forma de atuação, mas isso já veio inspirado em Larry Williams e pode ter certeza que esse cara fez muita parte aí no que o ICT é hoje. Que temos outra parte do livro dele com uma ó, fundo duplo, captura de fundo duplo. Isso aqui era o exemplo de um dia bullish. Um buy reversal day, um dia de compras e reversão já estava presente no livro do Larry Williams. O livro é este. Long-term secrets to short-term trading. Então, é os segredos do, do longo prazo até o, a execução em curto prazo. Cadê? Esse livro aqui. Esse é o camarada. Deixa eu ver aqui. Tem aqui um pedaço do e-book que eu puxei só para vocês verem. Que um 15 minutes bar, um open, low, high and close, já vindo do Larry Williams. O que está que escrito aqui? É uma questão de preço e tempo. Então entendam que ele tem essa baita dessa referência de Larry Williams. Acho que tem mais alguma coisinha aqui que eu já separei. Uhum. Esse aqui está repetido, mas já deu para pegar, né, galera? Inclusive quem já assistiu às as mentorias antigas do ICT, ele já falou isso, pô, vocês estão aprendendo agora comigo Power of 3 com candles. Eu tinha que aprender assim com barras, inclusive a primeira aula que eu vi do ICT sobre Power of Tree, ele te ensinou com barra. Cara, para mim foi um baita pé no saco de aprender, foi difícil de entrar na mente, mas depois que entra vai embora. Mas uma reclamação dele era aprender em barras, ele faz a gente aprender em barra e é isso, e tá aqui. É daqui que ele aprende dessas coisas aí de open, high, low, and close, etc. É lógico que depois foi muito além disso, né? Mas entendam que já vinha dessa época. Isso aqui é muito interessante, galera. Deixa o like, fortalece. Vamos que vamos. Então ele começou a divulgar os trabalhos lá no fórum da BabyPips. Não sei se vocês utilizam a BabyPips hoje em dia, já ouviram falar a respeito, mas esse é um fórum muito completo, que tem tutoriais básicos, desde como usar um MetaTrader, como usar uma plataforma, eles têm fóruns Learn Forex, Aprenda Forex, Quizzes e Glossário de Forex, Aprenda Cripto, Glossário de Cripto, Guias de Cripto. É um, desde a época, não sei há quantos anos tem a Baby Pips aí, inclusive podia ter pesquisado, mas desde bastante tempo eles são referências e o ICT era um participante do Fórum da Baby Pips, já trouxe vários tópicos aí, ensinando coisas, e é aí que ele começa a divulgar seus conteúdos, no Fórum da Baby Pips. Tem também o que eu usava aqui, que era, tem tools. É, medidor de risco, tem calculadora de gain loss, aqui, ó, Position Site Calculator, tem a calculadora de posição, é um site bem completo, bem interessante vocês visualizarem. Após isso, ele lança sua primeira mentoria, começa a divulgar também, é, eu ia falar sala de sinais, mas não era sala de sinais, ele enviava suas análises para o pessoal, inclusive dentro da Baby Pips. Saiu a mentorship deles, tinha mais esse negócio de assinantes, começou a ficar bem famoso, mas mesmo ele sendo famoso, ainda era um negócio mais low profile não tinha tanta gente falando disso, não tinha tanta gente falando dele. Porém, em 2022, quando ele lança essa mentoria no YouTube, já depois de muitos anos de mentorias pagas. Ele ganha muita atenção e o negócio repercute e inicia um movimento que é o que a gente vê hoje. Já tem bastante gente falando de CT, lá fora já é bem explodido. Enfim, só depois da mentoria dos 22 que a galera começa a ver: ah, não, é o ICT, quem que é esse cara? Quem que é isso que fala que é criador da teoria não sei o que. E pelo próprio Baby Pips, a gente consegue ver nos arquivos dos fóruns antigos eles trazendo essas coisas cedo. tá? Vamos ver aqui o que vocês estão falando. O segredo para selecionar ações para lucros grandes e imediatos. Interessante, tem a versão em português. Oi. E aí, cara? Vamos lá. Então, show. Círculo interno. Então, qual que é a ideia por trás do círculo interno? Pessoas que sabem algo que acontece por debaixo dos panos. Então, é entender coisas que não. saber coisas que não era para a gente saber. Bancos centrais, o Banco Central dos países trocam informações entre si, então isso é bem interessante. O ICT sempre fala é uma entidade comandando os mercados, nunca fala exatamente quem é, mas por muitas das vezes ele dá a entender que é ali o Banco Central dos Estados Unidos. Não afirmo isso para vocês, mas uma informação que eu de fato afirmo é que os bancos centrais dos países trocam informações entre si, é isso que Michael afirma. E que, inclusive, antes de, de começar o dia, os bancos centrais já definem quais são os valores de topo e fundo dos ativos. Então, eles sabem qual é o objetivo entende? antes do, do, do dia começar. Então, tem essa manipulação entre países. Manipulações realizadas por um algoritmo que conduz os preços. Sabemos que é uma entidade que controla esse algoritmo. Quem é essa entidade? Subentende-se que é o Banco Central dos Estados Unidos que tem esse controle e que acaba ditando os preços e faz sentido, inclusive a nossa referência de horário utilizada no TradingView é Nova York, justamente por entender que essa manipulação vem dos Estados Unidos. É isso aí. Então, e o mercado é conduzido pela curva de juros dos países. Então, como que eles que eles é, induzem o preço. Como que eles controlam esses preços? Eles ditam pela curva de juros dos países. Então, controlando essa curva de juros, eles conseguem controlar o caminho dos preços. Notícias são desculpas para manipulações. Então, independente de se você lê notícia, não lê notícia, entenda que notícias são desculpas para essa intervenção manual. É proibido uma instituição ir manipular o preço. Em teoria é proibido. Todo mundo sabe que fazem. Como que eles conseguem fazer isso? Com uma bomba de fumaça, como diria o ICT, com notícias, eventos. Boa noite. Salve, Amadeu. Grande presença. Então, Smart Money Concepts. Lembrando: Inner Circle Trader é Smart Money Concepts. Mestre, boa noite. Se puder falar um pouco sobre CISD, não consigo entender sobre, pois não acho as aulas em português BR. Cara, eu não vou falar agora para não matar o flow. Se sobrar tempo, a gente fala no final da aula, mas aproveita e dá um pulo lá no Instagram, cara, que eu abro caixinha cada dois dias. É só mandar pergunta que eu contextualizo bem para vocês. Lembrando, não é algo que eu utilize, mas não tem segredo, tá? Bem tranquilo mesmo. Você opera com notícias. Na maioria das vezes eu espero a notícia sair para identificar a manipulação e após isso atuar. Tem vezes que agora eu estou sendo um pouco mais flexível na atuação e me posiciono antes da notícia, quando eu vejo uma manipulação clara antecedendo essa notícia. Mas eu não leio dados econômicos. Tá? Posso até dar uma acompanhada nas taxas de juros dos países, mas eu não, não fico lendo os eventos. Então. Qual é a ideia por trás aí do Smart Money Concepts? Operar contra o varejo buscando pelo fluxo institucional. Então a gente quer entender qual é a psicologia que o varejo utiliza e buscar por confirmações para atuar contrário a, contrários a ele, buscando aí pelo fluxo institucional. Tem várias formas para a gente entender qual é o lado do fluxo institucional, mas isso é um conglomerado de fatores, não tem um, uma só coisa que falar ah, não, esse aqui é o fluxo institucional. O preço está indo, está quebrando topos, está fazendo boss. Olha, eu vi aqui que isso está acontecendo no tempo gráfico de uma hora e lá nos 5 minutos. Então eu estou com um fluxo institucional de alta. Não, não necessariamente. Esse é um dos fatores que a gente utiliza, entende? Então, tu pode pegar o direcional o estrutural, não tem problema, mas só isso. Normalmente, para nós, operadores de CT, não vai bastar. Utilizar da psicologia reversa. Então a gente sempre quer ter em mente, o um negócio que eu sempre falo ali para os meus alunos é quem que você consegue ver que está lucrando agora no mercado? Então, por exemplo, ontem a gente teve ali uma, uma captura de liquidez, o preço está caindo. Imagina todo o pessoal que conseguiu vendas próximos a esse topo. Então, independente de como ele pegou a venda, se foi nesse tempo gráfico, se foi em outro tempo gráfico, o cara... Vendeu no topo, ou vendeu esse rompimento? Vendi. Beleza, consegui entender que tem uma baita de uma expansão de queda aqui do preço. Aí o que, que você tem que se perguntar? Aonde está o stop dessa galera? Se eles estão lucrativos, pô, normalmente vai rolar uma condução de stop, tem gente que vai querer prosseguir o fluxo, mas o que você tem que te perguntar é: tem algum topo, algum fundo, ou um topo duplo, sei lá, algum ponto que você acredita que o pessoal está conduzindo os stops? Ah, não, Iro, aqui tem um topinho duplo. Então é isso aqui que você vai mirar, ou se você quiser seguir para a queda, você vai mirar como uma liquidez para, após isso, atuar com uma venda, sem problema nenhum. Ou você pode buscar a sua compra e mirar nesses stops, atuando numa, num cenário de reversão. Então, pô, peguei um MSS e um FVG. Eu sei que a gente já está fundo, já pegou aqui e alcançou um ponto de interesse. Um order block, eu posso muito bem levar o preço até essa liquidez que nós tratamos como uma liquidez interna. Não vou entrar muito nesses termos técnicos agora, mas o que vocês querem se perguntar quando entram nos gráficos é quem que está lucrando, aonde que será que eles colocaram os stops? Ou se o cara está no lucro, ele vai conduzir os stops. Nós fazemos isso, o varejo faz isso, todo mundo conduz o stop. Então, aonde estão tá esses stops? Isso que a gente quer se perguntar. Utilizar aí uma psicologia reversa, também queremos tá desenhando atrás da tua câmera, beleza? <laughs> é, vamos ver se eu consigo recuperar aqui, tá? Ver se eu consigo puxar tudo, mas acho que não, já vou me atentar a isso, galera. Mouse, tá? Vamos fazer rapidinho de novo, só para todo mundo entender. Show. Então, vamos usar um exemplo aí das que os homens. Que eu sei que a maioria do pessoal aqui já assistiu o meu mini curso ali do YouTube. Teve lá teu Asian Range padrão. Entrou Londres, fez a manipulação e tá caindo. Entrou Nova York. O que, que você quer se perguntar? Quem que está lucrando agora? Pô, o preço deu uma baita expansão de queda, A galera tá lucrando nessa venda. Qual é o ponto mais plausível para terem conduzido os stops? E para isso você pode ver aonde você vê um topo limpo, vê um topo duplo, algo assim. Pensa, pô, esse, aqui tem um topo claro. Não é esse ponto? Será que é o mais plausível para terem conduzido os stops? Você quer examinar esse range com um olhar clínico e pensar aonde que está o stop dessa galera? Tem duas opções. Se teu flow for de queda, se o viés for de queda, espera a captura dessa liquidez interna para atuar na venda. Mas nada te impede de pegar uma compra e mirar nessa liquidez interna. Eu só não vou entrar em termos técnicos, mas entenda que você entrou nos gráficos, você quer buscar entender qual é o lado que está com mais liquidez, quem que está lucrando nesse mercado. Se o interesse for de queda e tiver operadores lucrando nessa queda, o que, que o algoritmo vai querer fazer? Retirar esses operadores já posicionados para prosseguir o fluxo. Mesma coisa aquele break-even, que tu toma vez após vez, aí tu vê que o preço ficou trolando ali no teu ponto por uma hora e depois partiu reto para o teu objetivo. O que, que o Smart Money estava tentando fazer? Não deixar operadores posicionados para essa expansão que ele tem interesse. Então ele vai ter esse trabalho de retirar operadores já posicionados. Isso Reginaldo falei mais, mas acho que a gente vai falar mais a respeito. Vou fazer mais abaixo para rabiscar, pode deixar. E como esperar o movimento real das notícias? Porque dizem, dizem, uma projeção, porém sai um dado abaixo e faz o reverso. Não sei te dizer, não tenho propriedade para isso porque eu não leio dados econômicos. O Wagner sabe fazer isso com maestria, chega lá e pergunta para ele que ele vai ter... Saber te responder com tranquilidade. Como eu opero, espero a manipulação, espero um direcional, vejo se a minha técnica está alinhada com o que o preço está entregando. Não fico lendo o evento. Eu aguardo o evento, utilizo o ponto, o horário do evento. Então teve evento 10 da manhã. Esse horário das 10 da manhã eu posso tratar ele como uma linha de abertura, como uma midnight open, como a abertura de uma sessão. Não vou entrar muito é, muito fundo nisso. Mas entendo que você pode usar o horário exato do release da notícia como aquela linha de abertura, como o teu preço justo, buscar por manipulação, buscar por desbalanço, o mesmo esquema. Mas eu não leio dados, tá, galera? No Bitcoin você usa as skills zones Sim, usa as que zones no Bitcoin também. Lembrando que ali a Ásia vai formar fundo e topo por muitas vezes. Então, SMC versus ICT. Lembrando que pode ser que você opere SMC e não use exatamente o que eu vou passar aqui, ou use algumas coisas e outras não. Eu preciso voltar a enfatizar, cara, o SMC tem muitas ramificações. Isso aqui eu vou falar o bruto, o povão. A ma massiva maioria da galera que opera Smart Money hoje, aquele cara que aparece o anúncio ali no teu Instagram, o cara que aparece no YouTube em todo lugar, o Smart Money que tá na boca do povo, tá? Lembrando, galera, quem está chegando agora já fortalece no like. Vamos tentar terminar essa live aí com pelo menos 100 likes para dar um pump nesse negócio. Então, no SMC, dão ênfase em estruturação do mercado. No ICT, nós damos ênfase em liquidez e ineficiências, entendendo que é isso que move o algoritmo. Enquanto no SMC, buscam por alinhamento de fluxo. No ICT, nós queremos identificar o order flow institucional. Quanto lá no SMC a gente delimita regiões de oferta, zonas de oferta ou zonas de demanda. Aqui no ICT nós queremos buscar os pontos que são referências para o algoritmo. Então, identificar pontos de referência no algoritmo. Teve aula ontem na comunidade Smart Money Lab exatamente sobre isso: pontos de referência para o algoritmo. O que é um order block? É um ponto em que inverte a estruturação do preço, que inverte a polaridade da entrega, aliás, e esse, essa inversão. Tem certos pontos dentro dessa inversão, que seria a abertura do, do, do bloco, por exemplo, que é a referência do algoritmo. Inclusive, você vai achar maior precisão utilizando o corpo de um bloco. Tem mais dinâmicas para a gente usar dentro de um order block, mas, no geral, o corpo do bloco é onde possui maior precisão. Mas todo o é um order block. E lembrando, não é que aquele é order block, é porque ele é o tem zona de demanda que vai cair ali, vão mitigar as ordens, vai entrar demanda. Não é isso que a gente acredita. E sim é que aquele ponto é a referência para o algoritmo. E os institucionais sabem disso e vão se posicionar junto naquele determinado ponto. Então, lá no SMC, um BOSS. Break of Structure. Quebra de estrutura. No ICT, MSB, Market Structure. Estrutura de mercado. Break. Um break of structure, quebra de estrutura. Market structure break, quebra na estrutura de mercado. É a mesma coisa, isso aí me deu uma confusão no meu começo. Que pelo amor de Deus! Choque, change of character, uma troca no caráter do preço. E aqui, mesmo que os nomes sejam bem diferentes, market structure shift, mudança na estrutura de mercado. Change of character, troca de caráter. Market Structure Shift, mudança na estrutura de mercado, vocês conseguem ver a similaridade na ideia? Mudam-se os nomes. E aqui eu sei que muitos vão falar: não, eu não faço isso, mas entendam que por muitas das vezes operadores de SMC utilizam análise de preço e volume. Utilizam a POC, por exemplo, que é uma demonstração de volume também. Aqui nós queremos analisar o preço e o tempo, alinhar o price action com o tempo. E risco retorno, embora no geral o Smart Money Concepts a gente vê muito trabalhar em cima do risco retorno. Então, você falou de SMC hoje já vem na tua mente um 10 para um? que a galera vende 5 para 1 para cima. 10 para 1 dá para ser lucrativo com 10 para 1, não tenha dúvida disso, mas você normalmente tem que ter um psicológico mais blindado, porque você vai perder uma, vai perder duas, vai perder três. Talvez perca até a quarta e na quinta você tem que ter o um, estar tá com o mindset alinhado para aguentar o 10 para 1, passar por todo aquele drawdown, ver teu 0 a 0 pensar bah, que vontade de tirar, segurar, ver lá e ir para o 10 para 1. E pode ser que volte antes de bater o 10 de stop, pode acontecer. Mas no geral, quanto mais você aprende, mais você entende sobre condução de, de análise, e você não precisa buscar engessadamente ali, um 5 para 1, 10 para 1, mas no geral. O SMC mais vendido vende risco retorno, porque é legal você falar que arrisca 100 para buscar 1.000. Muito legal que você arrisca mil para buscar mil No ICT, a gente também quer buscar risco retorno. Eu não sou muito fã, sinceramente, porque eu, tentando buscar risco retorno, às vezes eu tomo muito zero a zero, às vezes eu deixo o dinheiro na mesa e para mim não vale a pena, nem psicologicamente. Mas entenda que no ICT tem operadores que operam 10 para 1 para cima, que o cara pega todo aquele alinhamento do semanal ali para o diário, para buscar uma operação que ele vai buscar um 10%, um 20% para um. Mas no ICT, normalmente você não vai ver ser, entre aspas, vendido o risco retorno. A ideia é que a gente comece pegando um risco retorno baixo. muito dos modelos operacionais do Michael de início é um para um, para você conseguir sentir o preço, conseguir entender sobre a atividade E aí você começa a conduzir a operação, você começa a entender, bom... Eu estou aqui pegando uma clássica Optimal Trade Entry de captura de liquidez e MSS. Estou pegando aqui uma clássica OTE. Eu tenho lá minha 62, minha 70 e minha 79. Qual é a recomendação inicial? Pega aqui por volta da 70 e o take já é nesse primeiro pivô. É muito fácil você conseguir buscar um pivô. Você fica com o teu risco retorno muito mais enxuto. Mas com o passar do tempo, você vai adequando a tua análise, entendendo até onde que esse preço tem margem para chegar. No começo, a gente não sabe fazer uma leitura, entender, pô, eu tenho margem até aqui. E pode ser que o preço pare aqui embaixo e reverta. Mas se ele parar aqui embaixo, eu, pelo menos vou ter tirado uma parcial, ou eu vou ter feito uma condução. Isso aí vem por experiência, não é do dia para a noite. Então a questão é que o ICT também que quer esse 10 para 1. Mas a ideia aqui é você começar com um risco retorno mais baixo e aprendendo, pegando feeling para aí passar para o próximo nível. Não é do dia para noite. Eu sou bem fã do 2 para 1, um, para ser sincero com vocês. 2 para 1 é muito bom, cara. Método de análise denso. Então o ICT tem uma filosofia rígida. Quanto aos mercados, prezando por uma curva de aprendizado mais devagar e consistente. Então, volta nessa do risco retorno. Não é que a gente não queira o risco retorno, mas é uma filosofia mais rígida, prezando aí por um degrau a degrau, devagar e consciente. É para você não ter aqueles altos e baixos, começar a pegar dois, três meses bons, aí pega um mês ruim e não está entendendo, não sabe se sua análise está certa. Não sabe se o que você estava fazendo tava certo, ou se está fazendo alguma coisa errada agora, o que está que acontecendo. Na realidade, só não tem experiência suficiente para entender o que está que acontecendo. Então por isso que é mais pé no chão, mais devagar e consistente, sem aquele negócio de ah não, você vai conseguir um 10 para 1 aqui, você vai ficar rico do dia para a noite. Não tem essa. É um negócio demorado, um negócio normalmente chato, e essa é a filosofia de ensinamento aí que Michael traz muitas das vezes. Low time frame, x higher time frames. Então, cara, é um, um método operacional que vai abranger desde lá dos segundos. Tem gente que opera em segundos, 15 segundos, 30 segundos, um minuto, low time frame. Como tem o cara do high time frame que vai utilizar o semanal, o diário, até mesmo o mensal. Então, vai desde um swing trader até um scalper assíduo. Tem conteúdo para todo mundo. O Scalper não vai precisar de alguns conteúdos do cara do high time frame, o cara do high time frame não vai precisar de uns conteúdos de Scalper. Você não precisa dominar ambas, mas saiba que essa teoria você pode dominar ambas. E da mesma forma com que uma análise padrão, ah, o MSS FVG está no 15, tá nos 5 minutos, tá uma hora, está no diário, está no mensal. Tá. Mas as ferramentas extras, por exemplo. No, o cara, o operador de low time frame vai ter as macros do ICT vai ter aqueles horários, os 20 minutinhos 10 antes da hora virar e 10 depois da hora virar que tem aquela injeção de volatilidade tem aquela manipulação, tem as macros é só um dos exemplos já o cara do high time frame pega lá o bar chart e vai ver qual que é o compromisso dos traders, como que está sendo a... como que os traders estão se comportando lá de fora, qual que é a, a análise de taxa de juros do países enfim... O cara do, low, do higher time frame não precisa saber das macros, daquela virada de uma hora para outra. O cara do, do low time frame não precisa saber do bar chart. Quer dizer, pode querer saber na realidade, porque é interessante, mas ele definitivamente não precisa. O cara dos segundos não precisa saber compromisso dos traders, pode ter certeza. Então é um negócio extremamente completo e complexo. Então aqui tem bar chart, compromisso dos traders, curva, curva de juros. Aqui tá tudo incluso nas suas análises, o alinhamento entre os tempos gráficos e aproveitamento completo da ação do preço. Então, e sem utilização de indicadores. Então, cara, a gente quer entender o multi-time frame. Começamos nossa análise lá no high, higher time frame para entender um direcional. Faz a interpretação do Power of three no higher time frame, busca por contexto no low time frame, busca por confirmações. A gente quer alinhar aí os tempos gráficos. Para ter uma execução mais completa. Se é sem utilização de indicadores, mas nós temos poucos, mas tem algum videozinho ali que roda que é vídeos antigos com utilização de médias móveis a título de execução. Então, sim, quem vê os vídeos antigos aí do Michael vai ver vídeo com utilização de média móvel. A galera metiu entre aspas, metiu não podem falar, não sei como que funciona esse negócio do YouTube aí, mas enfim. É, xingavam ele pela sua utilização, por ele falar que não precisa de indicador, mas está lá usando uma média móvel. Daí ele falou: Não, chega então, vamos fazer tudo no Price Action Crew, porque realmente tem ferramenta de sobra. Mas saiba que antigamente ele ensinava você a se ancorar para uma execução numa média móvel, que tende a ser mais fácil no começo. Não tem esse vídeo, nunca assisti a aula, mas já vi rondando. Achei pertinente comentar aí com vocês. Preço e tempo. Então, a ideia é a gente alinhar esse preço com o tempo. Hoje chegou uma, uma pergunta na caixinha ali do Instagram que é qual é a diferença do... Não, qual é a diferença não. O que é mais importante é o preço ou o tempo? Mas pensa comigo. Cara, só o preço não tem muita eficácia. Um exemplo disso é você operar ali das 16 horas para frente. Já está morto a sessão. Não tem gestão de liquidez. Aqui, a gente entende que entrou ali o CBDR, e vai ser um range mais enxuto. Depois disso, vai entrar ali o Asian Range, range enxuto também, o range asiático. Por que você que vai focar suas operações aqui, sendo que na massiva maioria das vezes tende a não ter entrega? Por outro lado, você pode focar suas operações, se você é um operador principalmente de, de um minuto, de segundos... Dentro das macros, a Optimal Trade Entry do CT é às 8 h da manhã para frente. O que, que acontece às 8 h da manhã? Abre os mercados de Forex, já tem uma injeção de liquidez grande. Pô, tem ali os preços justos, tem bastante coisa que a gente vai falar, mas entenda o que: por que, que você vai fazer uma análise de preço num tempo desalinhado? Por que, que e, e, em contrapartida só o tempo não tem como você ter uma execução eu ensinei já para a galera também aquele setup de você comprar à meia noite ou vender à meia noite Se você tá bullish você compra à meia noite Se você tá bearish você vende à meia noite mas sem o tempo sem o desculpa sem o preço aonde que você vai colocar teu stop ah eu quero comprar à meia noite mas sem o preço como que você vai fazer a tua análise então é preço e tempo um anda de mão dada aí com o outro. Power of Three deve basear a partir da meia-noite ou das 17 horas, que é quando abre o candle diário. Você pode fazer as duas considerações, tá? Mas a é que vai dar a manipulação mais dinâmica, que a gente consegue fazer a leitura clara com as que os homens, o que tende a ser mais efetivo é na referência da meia-noite. É a verdadeira abertura, a true opening. Então tem a abertura do candle e tem a abertura da true opening. Se a gente quer interpretar um valor justo para o dia, qual é o valor justo que o algoritmo que, que conduz os preços vai estar tá considerando? O valor em que o ativo se encontrava quando ele passa de um dia para o outro. Então, ele está no dia 10, estamos chegando próximo à meia-noite do dia 10. O, o Bitcoin está valendo 70 mil dólares. Passou aqui para o dia 10, ele estava redondinho, valendo 70 mil. Qual é o valor justo aqui para o dia 10? 70 mil dólares ou tá no dia 10 vai passar para o 11, tá no dia 10, meia-noite 63.200. Passou de dia. Qual é o preço em que o ativo se encontrava passando do dia 10 para o 11? 62.300. Então é esse o preço justo que vai ser referência para o algoritmo. Mas se você quiser fazer a interpretação do Power of Green, não tem problema nenhum. Você pegar a abertura do Candle mesmo, tá? Mas aí tu vai ter o CBDR, vai ter o Asian Range. Pode ser que a manipulação venha só mais tarde. A maioria das vezes, só depois da meia-noite. Tá? Então, fica um negócio mais dinâmico para a nossa leitura, mas você pode usar ambos. Inclusive, quem utiliza... Não vou abrir agora o Trading View, mas já puxo com vocês. Mas quem utiliza aquele indicador HTF, a Time Frame, Power of Three, vai ver que você tem a opção de colocar o candle do diário completo e tem a opção de você colocar utilizando a Midnight Opening. Recomendo que utilizem a Midnight Opening. Então, o que está que incluso aí no, no tempo? O que representa o tempo? Sessões. Então, em horários específicos, tem essas movimentações específicas. Característica da Ásia, ser mais lateral. Característica de Londres, fazer uma manipulação. Característica de Nova York, distribuir esse movimento iniciado. Quer dizer que elas sempre vão fazer isso? Não, mas essa é a característica principal de cada uma das que os homens ou das sessões, né? Mas aqui a gente filtra porque os homens não vou falar entre sessões e que os homens com vocês, mas entendam que as sessões, as que os homens possuem características específicas e as sessões representam tempo. Opening prices, os preços de abertura, seja a abertura do teu candle diário, a abertura do teu candle semanal. Seja qual for a abertura, a abertura de mercados forex, a abertura de ações, todos esses opening price são considerados fair values, são considerados valores justos. Então, qual é o valor justo para aquele candle de 4 horas que acabou de começar? É o valor em que o ativo se encontrava quando esse candle de 4 horas começou. Qual é o valor justo para essa sessão de Nova York? É o valor em que o ativo se encontrava quando a sessão de Nova York se iniciou. Isso aí é um fair value, é um valor justo. A Silver Bullet tem conteúdo também a respeito no canal. Cara, a gente vai pegar o horário que tende a ter maior volume de negociações. Vai estar tá rolando a sessão tem, a, tem a, a, a Silver Bullet de London, tem a Silver Bullet da, da sessão da tarde, mas a principal da Silver Bullet é das 10 às 11 de Nova York está próximo ao fechamento de Londres, tem Nova York negociando, tá no ápice ali do volume de negociação e a gente consegue um bom mapa do preço antes de entrar o tempo em ação. Então, o Silver Bullet é uma clara demonstração do tempo. As macros do ICT, que são esses horários de manipulação, então, 10 minutos antes de virar a hora, por exemplo, 9 e 50 até 10 e 10 essa é uma macro 10 e 50 até 11 e 10 essa é outra macro tem horários bem específicos que rolam movimentações específicas tende a ser uma manipulação de preço mas não tem esse conteúdo completo então eu nem vou passar para vocês que o Michael enfatiza que ainda não trouxe o conteúdo por completo mas as macros, Levam o preço de ponto X a Y, elas são programadas para levar o preço de ponto X a Y, então vão ter movimentações específicas dentro dessas viradas dos horários. Sazonalidades sazonalidades de mercados, aquelas sazonalidades bem high time frame, sazonalidades macros. Não manjo muito, não utilizo muito em minhas análises. O IPDA Open Float, até porque eu sou um cara mais intraday, mas é interessante você saber essas analidades, inclusive é algo que eu ainda quero estudar mais. IPDA, o IPDA Open Float é aquela ideia dos 20, 40 e 60 dias para a gente localizar qual é o interesse em aberto dentro desses 20, 40, 60 dias. Então, digamos que você quer usar o 20 vai ver quanto que o preço percorreu dentro desses 20 dias delimitar o topo mais alto e o fundo mais baixo, aqui você tem o seu dealing range identificar o que, que você tem de interesse em aberto, seja Array, seja liquidez o que, que você tem de, de, de interesse em aberto dentro desses 20 ou 40 ou 60 dias. Entendam que cada assunto desse daria uma aula. tá que eu estou fazendo um conglomerado com vocês para vocês entenderem mais o bruto do que é o ICT. aí eu quero entender mais sobre. Cara, tem muito conteúdo aqui no canal. Pega o um mini curso do básico, pega as playlists, pega as lives que tem muito conteúdo de peso. Tenha um dinheiro para investir. Você pode participar da Smart Money Lab, nossa comunidade, que vai ser um valor bem baixo. Muita galera tá aqui já participando, vocês vão curtir, vão se sentir acolhidos e vão ver como é uma comunidade avançada. Também tem meu treinamento, fiquem à vontade. Lógico, tem o canal do próprio Michael o Inner Circle Trader que eu recomendo a todo mundo ir buscar direto da fonte. Enfim, não vou ficar fazendo marketing aqui não, mas tem muito conteúdo, tem gratuito aqui no YouTube, tem muita coisa no meu Instagram. Tem que instagram o é um negócio de mostrar mais o dia a dia e tudo mais. Mas chega lá e vai passando os conteúdo gratuito para você ver se não vai aprender e muito. Enfim. Horário do. Inclusive, postem aqui nos comentários dessa própria live o que, que vocês querem ver aí de, de aula. Que eu estou trazendo muito vídeo para vocês semanalmente. E live eu vou tentar trazer a cada 15 dias, mas os vídeos são semanais. Bota aí o que mais recebe comentário. Eu sempre trago. Quem vai pedindo no Instagram, eu trago também. Então é só perguntar e pedir que a gente vai se ajudando. Eu vou fortalecendo os conteúdos de vocês, podem ter certeza. Horário do almoço. Cara, o horário do almoço a gente entende que vai ter alguma movimentação ou de captura de liquidez de operadores que já estão posicionados. Então, você viu lá a sessão da manhã? Preço na manhã só caiu. Se o Smart Money tiver interesses mais baixos para levar o preço e entrar aqui o meio-dia, isso aqui é usado em índices, não em forex, beleza? Deixa eu fazer embaixo esse negócio. Vão ter dois trabalhos daí essa macro do almoço, dependendo do interesse do Smart Money. Se o interesse for em preços mais baixos, então você teve sua sessão da manhã. Tem o meio-dia, depois você vai ter sua sessão da tarde. Não, Ira, eu acredito nessa sessão da tarde para uma continuação da movimentação da manhã. Então, o meio-dia tende a fazer uma captura de liquidez de operadores já posicionados para a sessão da tarde prosseguir o fluxo. Inclusive, aqui eu já fiz um desenho interessante para vocês que é o seguinte. Se vocês tiverem o cenário do meio-dia capturando liquidez, já tiverem ali o seu MSS e FVG, Abertura da PM Session, em vez de capturar a liquidez, ela só busca os níveis OTE e prossegue tendência. Então, isso aqui é bem interessante, alinhando a sessão da manhã, definiu o direcional. Meio-dia, capturou operadores já posicionados. Sessão da tarde, continuação. Só OTE e continuação. Não sei o que é OTE, não sei o que é captura de liquidez. Mini curso ICT, playlist aí do canal, gratuito. E tem o outro trabalho aí desse algoritmo do meio dia que muitas das vezes também definirá fundo do dia. Então a gente vai estar tá buscando dois fatores aí o meio dia: ou capturar liquidez e prosseguir tendência, mas vamos dizer que aqui já chegou fundo no desconto, já bateu no bloco que você esperava alta. Nesse caso, meio dia tende... fiz o bloco para baixo, mas nesse caso meio dia tenderá o ponto final e você pode sim para tarde operar com uma alta. Vai do viés, mas esse meio-dia tem esse, essa característica de capturar algum dos lados, ou a favor do flow da manhã, ou revertendo completamente o flow da manhã, alinhado a London Close o fechamento de Londres. Vamos ver aqui que tem. A galera tá falando, muita calma nessa hora. É, vai ficar salva live show. Eu preciso, já fui. No Smart Money Lab, é passado suas análises diárias e seu conhecimento? Temos análises diárias, na verdade, vai ter mais analistas lá dentro, então pode ser que algum dia eu não passe análise, porque se o gráfico não está alinhado, eu simplesmente não opero e não tenho problema quanto a é isso, mas sempre que eu acho algo interessante eu compartilho com vocês, assim como outros analistas. Bem interessante. E é passado seu, outros conhecimentos? Sim, vocês têm aulas semanais, têm sessões de trading pela manhã, tem a plataforma de alunos, tem bastante coisa, tá? O Pedro já tinha respondido, tamo junto. O Thiago pediu o conteúdo sobre Silver Bullet e PDA, legal. Silver Bullet e PDA já tem um canal, tá? E PDA na verdade falta trazer de forma mais completa. Silver Bullet tem. Nada de conteúdo ilusório, só conteúdo bom, bem profissional. Tamo junto, irmão. Na Smart Money Lab tem diversos analistas, diversos ativos, onde cada um mostra o que está esperando no mercado, inclusive um chat onde todos os membros opinam sobre suas visões e sanando dúvidas. Brabo, Denis. Mari, a ma melhor bolacha do mercado é a nossa, esqueça tudo, com certeza. Compensa adquirir o plano básico? Sim, cara, para conhecer você vai poder participar das aulas, não vai ter. O, a plataforma de alunos, alguma dinâmica ou outra, não vai estar tá bloqueado, mas cara, vai no plano básico sem problema nenhum. Você vai curtir, se curtir, se, se lucrar ali no mês com a gente, considera partir para o premium, que vai ser mais completo. Mas eu acho bem interessante você adquirir o plano básico para ver se alinha contigo, para ver se tu tá curtindo. Ninguém tá aqui para te empurrar nada, então vê, entra, conhece, converse com a galera, vê se curte, se não curte. Vê se é para você, com certeza vai ser. Não tenho dúvidas quanto a é isso. Compensa. Legal. Rapaziada, quem chegou agora já fortalece naquele like e vamos prosseguir. Então, horário da semana. Dia da semana. Pô, vamos falar aqui sobre o clássico template do, do fundo ao topo na semana. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Segunda-feira, a característica padrão. É lateralidade, é o Asian Range da semana que a gente diz. Menos se tiver um, um, um semana de payroll, a segunda tende a ter uma boa volatilidade. Terça, terça a quarta tem a característica de manipulação do preço. Então tende a fazer um movimento falso para induzir os operadores a acreditar num viés, acreditar no viés de queda para a semana. Então a gente tem nossa reversão de mercado se foi quarta ali o fundo semanal, quinta expansão Sexta, você vai ter uma expansão e pode ter um fechamento. Se foi na terça, manipulação já forma fundo e já parte para alta. Você tem margem para expansão quarta e quinta. Meu Deus, meu desenho ficou muito ruim agora. Mas nesse cenário de fundo na terça, sexta é um dia de retração. Faz lá um power of three. Então entenda que os dias da semana têm suas características, também representa o tempo. Time-based liquidity, a aula que eu trouxe, a penúltima, se não me falha a memória com a galera da Smart Money Lab. Desde topos e de fundos diários, as liquidez que possui ali dentro das que os enfim, liquidez que são definidas por meio do tempo. Fundo semanal, fundo mensal, topo semanal, topo mensal, liquidez que vem por meio do tempo. Então, tem essa forma de medir liquidez por tempo, porque pensa comigo, tudo são topos e fundos. Por que, que a gente fala que aquilo ali é liquidez asiática? Fundos ou topos formados dentro do horário que os negociantes asiáticos estão operando. Isso aí é uma time-based liquidity, é uma liquidez baseada em tempo. Pô, tamo junto, galera. Só feedback positivo. Tamo junto demais. Maneiro, rapaziada. Maneiro, Eduardo, Charles, será bem-vindo. Pedro, tamo junto. E a Mari domina o chau, isso é fato. Meu Deus do céu. Eu apanho pro chao falar para vocês a Mari engole o chao crocodilo do Chau. E ICT 2022 Mentorship que é onde os conteúdos de Michael ficaram famosos. Galera, hoje eu tenho compromisso nove horas, não vou poder prolongar muito, mas eu vou falar aqui com vocês sobre o setup da ICT 2022 Mentorship. Saibam que não sei por quê, talvez por preguiça ou não sei o motivo, mas o modelo 13 disponível no YouTube fala de forma direta sobre a mentoria dos 22. ou desculpa, sobre o modelo da mentoria dos 22. e eu sempre ouço um negócio que é a mentoria dos 22 não entrega conteúdo a do mentoria dos 22 é só um setup engessado isso porque você não teve paciência de ouvir os papos chatos do Michael. Porque eu vou dar um exemplo, Midnight Opening, eu aprendi em 2022, na, desculpa, na mentoria de 2022, não aprendi no Score Content em 2016, aí tu vai me falar que a mentoria de 2022 não entrega valor, sendo que até a Midnight Opening ele fala, que quem conhece a Midnight Opening sabe que isso aí é, um, é, um, é chave, e é só um dos mais variados exemplos, cara, na mentoria de 2022 tem muito ouro, tem muita coisa pesada, cara, então eu, eu recomendo muito ah, não, Iria, eu quero aprender só o modelo operacional. Aqui que você vai achar? Modelo 13. Tá? Isso aqui daí é o um ICT fazendo um compilado da mentoria 2022 para trazer para os chart content para os alunos das mentorias pagas. Então ficou mais direcional. Aí tá? eu, vou... eu já vou eu passar a visão para vocês aqui. braba brava demais então, vamos puxar aqui um eurinho dela massa Semaninha bem chata lembrando a mentoria dos vinte você não necessariamente precisa de um bias mas se você tiver um bias logicamente é melhor o que consiste a mentoria dos vinte uma abertura, captura de liquidez, MSS e FBG. Então abriu. Abriu o quê? Se você opera Forex, vamos ver se está dando para ver tudo no gráfico. Galera, fortalece no like. Vamos lá. Se você opera Forex, a abertura pode ser 7 horas. 8 e meia, ou até mesmo 9 e meia. Eu dou mais ênfase no Forex às 7 e às 8 e meia. 9 e meia é se você abrir teu calendário econômico e ver que tem um evento de impacto. Lembrando, tudo isso é na referência dos horários de Nova York. Reloginho, muda para Nova York. Todos os horários é Nova York. Tá? Se você opera os índices... 8 e meia da manhã ou 9 e meia da manhã para procurar pela manipulação. Então a sua open vai ser esses horários que é o Forex tem essas três opções e você tem essas duas opções. Iniciou o seu horário, você vai localizar algum fundo ou topo, alguma área de liquidez. Você pode usar qualquer fundo e topo, mas eu recomendo que você veja um ponto que você fale não aqui tem liquidez, mas saiba que para esse modelo você espera a abertura. E a captura de liquidez. O que você quer identificar é alguma liquidez contrária, preferencialmente. Então, isso aqui vai dar mais contexto para o seu trade. Então você identificou a abertura, captura de liquidez. Após isso, o rompimento de um topo contrário a é seu MSS. Você vai localizar-se dentro dessa pernada teve fvg no tempo gráfico de 5, 1 a 5 minutos. Recomendo de 3 a 5 a, a, de 3 a 1, é de 1 e 2 minutos, tende a dar mais sinal falso. Eu sugiro que vocês fiquem de 3 a 5. Sem muito segredo. Então é a abertura uma captura de liquidez, MSS e FVG para atuação. Esse é o nome está fazendo. Total. Pegar algum exemplo mais bonito. que tem exemplo que dá para pegar aqui. Mas vai ser feio de mostrar para vocês. E não é tão interessante. Vamos utilizar. Esse modelo. Esse 8 e meia. 8 e meia da manhã. Poderia ser já às 7, tá Então 7. Captura MSS FVG. Vou usar aqui das 8 e meia. Que foi o movimento repentino. Então 8 e meia da manhã. Aqui. Ó, subiu. Capturou um topo, então é liquidez para nós. Vamos pegar o valor exato de abertura para essa sessão de Nova York? Então, o Candle das 8,5 abriu aqui. Podemos pegar uma linha e arrastar para a direita. Esse é o nosso preço justo. Para quando? Para essa sessão de Nova York. Perceba a referência do preço nessa linha. Então, aqui você já consegue ver precisão só utilizando o preço de abertura. Mas isso não está incluso no modelo da mentoria 22, não sei porque eu estou falando disso com vocês agora. <laughs> Mas qual que é a ideia? Capturou a liquidez após a abertura do seu horário? Capturou um topo ou fundo? Que você quer ver o rompimento de um fundo contrário? Precisa ser esse? Precisa ser esse ou esse aqui de baixo? Qualquer fundo ou topo. Qualquer ponto que você veja. O que, que, que define aí um fundo para nós? Qualquer padrão como esse, que faça um V. Tem que ter um fundo mais baixo, um mais alto para a esquerda e um mais alto para a direita. Da mesma forma, os topos. Você precisa de um paviozinho mais baixo para a esquerda, um mais baixo para a direita, um mais alto no meio. Isso aqui define um topo, isso aqui define um fundo. Vão ser esses V's. Vou te deixar só o fundo, que é o que a gente vai utilizar. Então, um fundinho mais alto para a esquerda, um fundinho mais baixo, um fundinho mais alto para a direita, uma swing low, um fundo. Então, captura de liquidez, quebrou, esse já é nosso MSS. Será que desse topo a esse fundo, que foi a pernada que quebrou a estrutura, você tem algum nível de fair value gap? Você tem esse aqui abaixo, você tem um aqui acima. Ambos são níveis de desbalanço. Qual desses dois eu vou pegar? Utiliza ali sua Fibonacci no range e você simplesmente pega o Fair Value Gap que está acima dos 50%. Então seu modelo operacional fica nesse ponto. Stop acima do topo. Você pode sim, na Mentoria 22 definir um stop abaixo do candle que gerou o FVG. Um stop agressivo. Recomendo que deixe acima do topo. Alvos identifica a liquidez para um alvo. Então, aqui, antes de te buscar, ele foi gerando muitos fundos alinhados. Interessante. Mas o que você poderia ter como um alvo? Aqui, uma piscina de liquidez clara. Pode ser o próprio fundo. Então o preço fez MSS e deixou o fundo. Deixou um fundo mais baixo e te buscou. Você pode sim ter como um take apenas esse fundo. Que já pagou 2 para um. Está ok. Ah não, mira, 2 para 1 é pouco para mim. O que, que você tem de liquidez em aberto? monte de fundo alinhado aqui abaixo, um potencial alvo também para você. Então aqui você não precisa nem alinhar muito viés nem nada. Esse é um dia, poeira, pegou essa venda? Essa aqui não. Eu estava com viés bullish, descarto as vendas e foco nas compras. Mas se você não vai fazer uma leitura completa do preço, você simplesmente não vai ficar. Você busca o setup de forma mais engessada, que é abrir o meu horário, capturou fundo ao topo, capturou a liquidez. Identifica uma liquidez contrária e só atuar. Vamos pegar aqui um dia que teve atuação. Pode ser o último dia da rasgada do preço. A rasgada do preço. Então aqui nós tínhamos um, um dealing range de queda. Tínhamos regiões e de desbalanços nessa área. 7 horas abriu nossa aqui o vamos marcar o preço justo dela para o Zone. Captura dos topos. Estamos em região de desbalanço com o contexto. Estamos bearish. Preço foi lá, manipulou lá em cima. Tem um monte de alvo aqui abaixo, liquidez abaixo. Preço manipula no topo. Agora você precisa o quê? De uma swing low rompida. Passa rápido esse tempo, mas vamos lá. De uma swing low rompida, capturou a liquidez aqui acima. O que, que você tem como uma swing low após essa captura? Fundo mais alto para a esquerda, fundo mais baixo, fundo mais alto para a direita. Isso aqui já é um MSS. Esse aqui, fundo mais baixo, fundo mais alto para a esquerda, fundo mais alto para a direita, também pode ser seu MSS. Qualquer estruturação de swing low que faça o seu V pode ser considerado o seu MSS para operação. Aonde que vinha o seu Fair Value Gap tinha o maior aqui, mas tinha um pequenininho mais acima também. Qualquer um acima do 50% do range, pega o range que quebrou a estrutura. Ambos estavam acima do 50%, poderia ter atuado em ambos. Eu pego já no de baixo. Per Gap Grande, você tem a opção de colocar no 50%. Aqui já é um acionamento, ó. ele volta, já aciona. Seu Stop, que é importante. Por que, que você colocaria acima do candle que gerou o FVG, se você tem outro FVG acima? Não faz sentido, então teria que ser acima desse, primeiramente, se for um Stop agressivo o estopado. O que, que eu recomendo para vocês? Stop acima de todo o topo que fez a liquidação. Alvos. Localizo a liquidez que tem abaixo de mim. Fundão duplo. Um alvo inicial. E aquela acumulação original. Então Aqui um 2 para 1. Acumulação original como um alvo majoritário. Sempre nesse esquema. Abertura, captura de liquidez, MSS, FVG. Sucesso total. Esse preço justo de abertura serve como PD, ele serve como premium e discount dinâmico. Então, se você, é, é a mesma ideia da, da Midnight Opening, tá? Se você quer venda para essa sessão, as melhores vendas vão acontecer aqui para cima. Você quer identificar que tenha tido a manipulação acima. Só um minutinho, galera. Então, chegaram aqui em casa. Que finalizar essa live, só deixa eu dar uma gritada aqui do lado para minha mulher. Voltei, galera. Eu esqueço que essas lives do YouTube acabam demandando mais tempo. Vamos lá. Então, galera, por... tá, finalizando a pergunta, serve como PD? Como um PD array, não. Como uma referência de premium discount, como uma referência de PD, sim. Mas ele não é um PD array. O que eu recomendo é, se você conseguir alinhar seu PD array a esse ponto, show de bola. Então, um Fervelo e Gap é alinhado a uma Midnight Opening, um Order Block é alinhado a uma Midnight Opening, ou uma abertura da própria sessão, seja qual for a sua referência. Totalmente válido, bem-vindo, muito eficaz. Só falar rapidinho aqui sobre com o, o GFX. Fale mais sobre MSS microestrutural, por favor. Cara, é que assim ó, qual que é a ideia? Você pode validar estruturas pelas que capturaram liquidez antes de prosseguir. Então pode ser que aqui vou, vou tratar de uma forma mais prática para não demandar tanto tempo e conseguir fazer a explicação com uma cortada aqui só para fazer a alteração do tempo gráfico. Capturou liquidez. Cara, para ter o um rompimento de estrutura, vai ser aonde? É aqui, ó. Então o MSS, vou dizer aqui um MSS engessado, tá? Mas não quer dizer que seja engessado. O MSS de toda a estrutura ele veio só aqui. Aí você precisa esperar o preço voltar lá em cima para ter, ter tido esse teu MSS de toda a estrutura. O subestrutural que a gente utiliza é qualquer swing low or swing high, qualquer swing low ou swing high. Então, qual MSS substrutural o que, que é? Você identificar essa subestrutura, esse padrão de V, dentro da tua estrutura maior, que seria esse fundo. Então, o teu, teu shift por completo vem aqui abaixo. Mas para nossa operação dinâmica, esse MSS subestrutural dessa subestrutura. Dessa pequena estruturazinha aqui que tem dentro da nossa grande estrutura. É o MSS subestrutural. E já está totalmente válido e eficaz para nós. Rapaziada, vou ter que finalizar. O Thiago, só para comentar, essa venda da gente da comunidade pegou. né? Não foi só um exemplo aleatório. Exatamente, galera. Esse exemplo aqui foi pego na comunidade. Ah, então pagou para caramba. Muito bem lembrado. Às vezes eu não contextualizo. Não sou muito marqueteiro. Não fico batendo muito nessa tecla. Mas assim... Isso aqui é trade que rolou, então esse alinhamento aí é um trade com um viés definido. A gente estava com viés de queda e atua com viés de queda. Aquele outro exemplo que eu usei para vocês foi só aleatório nessa semana. Eu não peguei a posição, não estava com aquele viés, eu estava com outro viés, não rolou posição. Mas assistam o vídeo modelo 13, pois mandem mais feedbacks. Galera, deixa o like, compartilha com os amigos. Segue lá no Instagram, acho que vai ter link aí, confere a playlist do mini curso do canal. Tamo junto, uma boa semana, bons trades aí a todos. E rapaziada, da Smart Money Lab, agradeço muito a presença, participação no chat. Tamo, maneiro demais, tá fluida a comunidade. Cara, agradeço, tamo junto, vamos que vamos. Você é irmão do Eduardo Mosca, por que isso, cara? Não faço ideia, brother, mas não.